Saudade, escrito por Fábio Gonçalves Ferreira. Que coisa estranha sentir saudade. É um sentimento diferente. Ele parece muito ruim. Sentir saudade de alguém que não vemos há muito tempo é tão triste. Tudo que nos faz lembrar desse alguém nos faz sentir um vazio tão imenso. Parece que tudo fica tão distante. Que o tempo passa tão devagar, que os dias são tão longos. Sentir saudade é um jeito diferente de sentir uma tristeza misturada com solidão, com a falta de alguém ou de alguma coisa. Às vezes, temos saudade de um dia feliz ou de um lugar de onde gostamos. Sentimos saudade dos amigos da escola, quando estamos de férias. Sentimos saudades do Natal do ano passado. Sentimos saudades do bolo que a vovó faz, lá na casa dela, que às vezes é bem longe. A saudade pode ser de um bichinho que partiu, ou mesmo de alguém que não está mais pertinho de nós. Mas é mesmo estranho sentir saudade, porque por mais chato que pareça, muitas vezes, quando sentimos saudade, notamos que estamos mais pertinho de nossas lembranças. Temos a impressão de que só quando sentimos saudade é que percebemos o quanto gostamos de verdade das pessoas e das coisas. Então, a saudade nem sempre é tão ruim, principalmente quando sabemos que a distância diminuirá, que chegará o dia de acabarmos com a saudade, ainda que o tempo seja longo. E quando esse dia chegar, a saudade, como mágica, se transformará em felicidade. Só que às vezes, esse dia pode não chegar. Porém, mesmo assim, magicamente, podemos vê-la se transformar em uma lembrança gostosa, que guardamos bem no fundo da caixa do coração. Engraçado, de vez em quando, sinto saudade até de sentir saudade. Você gostou da historinha? Então deixe seu like e até a próxima! Talking in my sleep at night, making myself crazy. Wrote it down and read it out, hoping it would save me. Don't make
linda apresentação. Por 25 anos, estádio oficina de balé Baby Class. Oficina de Balé Baby Class. Yeah.
recebendo o aplauso. Shut up.
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.
Muito bem.